Nesse vídeo venho trazendo para vocês uma receita de xarope caseira, que foi o que ajudou a tosse da minha filha. Espero que ajude vocês. Numa panela pequena, vocês vão colocar um copo americano cheio de Coca-Cola. Colocar um fio de mel. Você vai colocar algumas folhas de melissa e algumas folhas de manjericão e deixar cozinhar na Coca-Cola. Pessoal, usei esse mel que eu tenho aqui em casa, que ele tem 7 ervas, mas quem não tiver pode estar utilizando o mel comum. Vocês vão colocar também 3 colheres de açúcar. E deixe ferver por pelo menos uns 15 minutos, até começar a formar esse tipo de caramelo. Desliga e deixe esfriar. Assim que esfriar, vocês vão colocar uma colher de cravo em pó. Pode ser canela também. Depois disso, vocês vão peneirar todo o sumo dentro de um copo, porque esse líquido aí vocês vão estar colocando em um vidrinho de remédio. Procure um vidrinho aí que não tenha mais remédio, não tenha mais uso, lave e vocês coloquem todo esse líquido dentro deste vidrinho que você escolheu.